A palavra pro doutor. Não fala com o amigo dele. Cachorro, cachorro. O que foi? O teu amigo, o barato, pegou teu amigo. O quê? Pega ele, tá ali. Socorro! Deixa comigo, acabar com esse barato aí. Vem aqui. Eu vou dar outro amigo, doutor. Agora. Ele vai toda hora. Ele tá olhando no chão. Você quer ver? Tá olhando no chão. Parece que o da choque.